Bom dia, pessoal. Ainda não é 8 horas da manhã e nós já estamos na rua. Estamos acompanhando a equipe da conservação. Estou ali, ó, Ricardo. Nós estamos aqui na rua Guaporé, via principal aqui do bairro de Brejo de Pina. Trânsito, fluxo de trânsito muito grande aqui. Risco de acidente na via. Olha lá. Estamos aqui fazendo aqui um arreamento de manilha para a equipe da conservação. É a equipe do vereador Ulisses Marinho, do deputado Valceada, na rua, trabalhando por vocês, moradores, e pela nossa região. Obrigado, prefeito Eduardo Paes. Conte sempre conosco aí, pessoal.